Tio, aqui quem fala é o YoCraft e hoje estou aqui com mais um vídeo de Roblox. Não sei se é mais um ou se é o primeiro, sei lá. E hoje eu vou fazer aqui uma fábrica de banco, onde eu vou ser um bancário e vai ser muito top. Mas antes, é para vocês irem deixando o seu like e se inscrevendo no canal se ainda não forem inscritos. Então vamos para o nosso banco, né? Então vamos! Ó, achei meu banco, vou querer esse. Pareci, ok. Tal, então esse é meu banco. E é o Craft Banco. Então, pelo princípio, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Tem meu banco, aqui eu recolho tal, ali é meu spawn. Aqui é a esteira. Então eu teria que vir aqui no banco e começar minha fábrica de dinheiro, onde eu faço ouro. Vamos ir junto com o meu ouro aqui. Ó. E assim vai fazendo. Esse ourinho vale quanto? 3, 15, 18, 21, 20 e tanto. Agora vamos. O que, que eu tava falando mesmo? Esqueci. Mas agora vamos, eu já preciso só de pouquinho gold. Então aqui eu spawno e pra pegar meu ouro eu pego aqui, ó. E aí é só eu vir aqui pisando em cima das coisas. Mas galera, quem gosta de Roblox, às vezes, tipo, quer que eu traga Roblox mais aqui no canal? Se gostar, se der o like e tal, comenta aí que eu posso trazer, eu vou trazer também de confirmado. Provavelmente vou trazer o meu Hide and Seek, quer dizer, Block Hunter, que eu viro qualquer coisa daí. E os Seekers, que são os procuradores, tem que me procurar. Já tenho duas fábricas de dinheiro. Agora eu tô super rico. Vamos ver quanto que tá produzindo agora. Tá produzindo muito. E vai ter o Block Hunter, que eu vou pegar as coisinhas. Então vou dar um corte aqui, que eu sei que é bem chato ficar vendo, tipo, só produzindo aqui. Então eu vou produzir e quando tiver maior eu volto. Galera, o meu tá produzindo ali pra eu comprar o próximo dropper. Então vamos entrar aqui no banco dos amiguinhos. Libera seu banco aí, amiguinho. Tem laser no banco desse outro amiguinho daqui. E galera, antigamente no Roblox nenhum dava pra pegar, tipo, de celular pra dirigir. Agora o meu dá. Isso é muito top, galera. Ou eu vou comprar esse daqui. Vou tentar comprar agora. O próximo é de 2.400. Vassa. Mas sai aí, WhatsApp. Quero aprender a desativar esse WhatsApp. Fico o tempo inteiro. Tô numa partida. Isso é chato. Vamos dar uma olhadinha aqui. E acho que o meu já tem dinheiro bastante pra tudo que eu preciso. Eu já vi como que é os próximos. E agora eu vou comprar o Robux Dropper. Acho que é só eu pisar aqui. Não, vou ter que andar. Eu acho que eu já posso comprar os dois ali. Que um é 1950, é quase 2000. Se juntar aqui 4000, que já tá quase, né? No tempinho de eu comprar aqui já tá uns 4000. Então meu Robux Dropper. Olha esse, que lindo. Eu tenho o amarelo, o azul e o verde. Um verde dropa cédulas de dinheiro. Aqui, ó. Eu já dou aqui um tempinho e já volto. Galera, agora o ali é 4 mil. Eu tô com 5 mil. Acho que esse é o último. Ou ainda tem mais um? Não. Olha isso. É verde, é amarelo, azul trincado e os verdes. Que dropa moeda, cédula e alguma coisa azul. Moeda é o amarelo, cédula é o verde, o azul é o sei lá o que, água.
Água também é, né? Que água é uma das preços. Comprei. Mesmo sem querer, comprei. Mas agora vamos fazer a parte legal, que agora que já tá chovendo dinheiro aqui, só olha isso. Vamos ver quanto faz mil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nossa, a cada 10 segundos faz 1.000. Então, em 1 minuto teremos... Espera, se a cada 10 segundos teremos 60 mil em 1 minuto, galera. Tem jeito de eu pegar o saquinho? Sério? Top! Tô rico, ó. Ó, rico. Tô rica. Tô rico. Ó, sabe a parte mais legal de fazer isso? Ó? Posso vir aqui, ó. Ser rico. 3.550, ó. Tá chovendo dinheiro aqui, eu te dou, ó. Você quer 3.550? Então vou juntar mais dinheiro ainda, ó. Só que não, eu já pego o meu dinheiro aqui, te compro, ó. Galera, agora já tô protegida aqui. Nenhum ladrão vai roubar meu banco com muitos sacos de dinheiro. Vou só dar um reset no caráter e ver o que que acontece. O saco de dinheiro volta pro lugar, ok? Não, fico sem. Mas vou juntar muito dinheiro pra poder chegar em vocês e fazer pupa e comprar tudo. Então já volto. Galera, corrigindo um negócio, ainda não fiz nada. Em 1 minuto teríamos 60 negócios. Eu confundi com 600. Com 1 hora. Ah, sei lá. Agora eu já volto, porque não vou mostrar todo o dinheiro que eu tenho. Tá aparecendo que 1,80, só que tem alguma coisinha a mais, né? Galera, acabei de matar esse cara aqui, muito infantil, que veio tentar me matar. Nossa, muito chato. Mas é isso. Galera, tô aqui, aquele cara chato vive vindo. E já tô quase juntando 55. Ó, enquanto isso, vamos dar uma olhadinha aqui. Olha, tudo isso que eu vou poder comprar. Só que por enquanto eu tô meio pobrezinho, não tô podendo comprar nada. Mas agora eu vou pegar os 55. 55. 55 mil. E sabe o que que eu faço com isso? Eu passo assim, ó. Passo aqui, ó. Vou passando. O que mais falta pra eu comprar? Ah, eu tô rico. Ó. Oh. Nossa. Ah, também quer que eu compre isso? Tá bom, compra aqui, ó. Ah, não. Perdi meu dinheiro? Eu tô... Ah, não. Tô rica ainda. E olha o tanto de coisa que eu comprei. Vamos ver se dá... Pra comprar mais uma coisa. Dá sim, claro. Tô rico, né? Ainda tem meu bancário lá. Vamos fazer a fila aqui e tal. Pode tantão de coisa top. Meu banco já está pronto, galera. Curtam só meu banco. Ainda compro o segundo andar. Até... Já comprei o terceiro andar. Compro um novo convertor aqui de boa, porque tô rico. Ó. Ó. Ainda compro isso, isso. O que mais que eu compro isso? Não dá mais pra eu comprar nada. Então, já volto. E ainda comprei essa carinha daqui. Mas, galera, foi isso. Aqui agora bugou, não quer mais me dar meu din-din. Mas, então, temos os caixas aqui. As coisas, tudo isso daqui, ó. Vamos ver. Tudo isso. Temos ali o banco. E mais tudo isso daqui, ó.
cara fica me atacando, não posso nem fazer um vídeo em paz, né? Parece até que são um time. E aí aqui tem as produções, mas aqui em cima tem as coisas. Coisas tipo o quê? Tipo isso. E aqui em cima tem tipo que uns muros. Eu quero saber como que os caras entram aqui. Vou ficar olhando. Já sei. Agora ninguém mais entra. Ou entra. Ainda pode entrar. Isso tá ruim. Isso não tá normal. Tá bugado, né? Fazer o quê? Mas é isso. Então, quem gostou, deixa o like por essa fábrica. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E, então, tchau, galera.